Vai ver aqui no rio pescar, vou tentar filmar que tá aparecendo nós aqui, mas tá escuro já. Cadê? Olha lá. Macaco, ó. Tá vendo? Na beira do rio, ó. Vê água. Ó. Só vê a cara mexendo. Olha lá, um escondido lá, ó. Viu? Vê a água. À noite, o bicho também é danado.